TV Assembleia. Informação com credibilidade. Olá, muito bom dia para você. Bom dia, sexta-feira, 17 de novembro. Comissão da Criança e do Adolescente promove mais um encontro de conselhos tutelares. Desta vez em Ceres, no Vale do São Patrício. Bioenergia é uma das pautas da conferência COP23. E também do Fórum Permanente de Energias Alternativas. Presidido pelo deputado Simeison Silveira. Vamos falar sobre a CNH Digital. Confira os destaques da CCJ e da sessão ordinária. Esses e outros assuntos você vê agora. Aqui no Bom Dia Assembleia. Já está em tramitação o projeto de lei que estabelece regras para os mercados, supermercados e hipermercados. É sobre como acomodar e exibir produtos alimentícios que não contenham glúten. A finalidade é informar as pessoas intolerantes ao glúten que o consumo pode trazer graves consequências. E o projeto sobre o parcelamento em 12 vezes do pagamento do IPVA? Pois é, a matéria foi aprovada pela Casa e depois vetada pelo Executivo. Na apreciação pela CCJ, o veto acabou derrubado. Agora, o veto será apreciado em plenário. O autor do projeto, o deputado Henrique Arantes, comentou o debate sobre o assunto em entrevista ao Bom Dia Assembleia. Que o cidadão possa pagar igual paga o IPTU de casa, diluído durante o ano todo, em parcelas. E também dando a possibilidade de que se pagar à vista, todas as 12 parcelas de uma vez só, que é como é feito hoje, você paga em um mês, você teria um desconto do seu imposto. Então assim o cidadão poderia se preparar melhor e jogar isso no orçamento doméstico do ano todo para pagar da mesma forma como faz suas despesas do lar, da casa, do carro, enfim, todas mês a mês. Ajudaria bastante que teria uma logística melhor para cada pessoa fazer sua programação. Se pensou também, o projeto contempla também a possibilidade de quem pagar de uma única vez ter o desconto, assim como é com o IPTU ou nem tanto? Exatamente, se você pagasse ele e suprimisse em lei, de uma vez só você teria um desconto. Qual o valor do desconto? Não, desconto de acordo com o Estado achar que tem que ser feito, aí deixaria o Estado para regular isso. Então, mas de qualquer forma haveria um desconto e caso o cidadão prefira, pague em 12 vezes. Bom, deputado, seu projeto foi aprovado aqui, vetado pelo Executivo, voltou, o veto foi derrubado lá na comissão. E aqui em plenário, sua expectativa? Aqui precisamos de mais de 25 votos para estar seguro, né? Vamos começar a trabalhar e no dia que for votado sustentar em tribuna, ver se a gente consegue derrubar esse veto. É um projeto que teve muita repercussão desde o início da semana, muita gente perguntando, sondando, querendo saber mais. O senhor já imaginava isso? Imaginava, porque é algo que mexe diretamente com o bolso de todo mundo. E, no meu ponto de vista, é algo muito. Uma iniciativa interessante para a população. Agora nós temos que conseguir finalizar a vitória, né? E vencemos um pedaço, perdemos outro, agora está no final. O Instituto Federal Goiano está com inscrições abertas para processo seletivo em cursos superiores da instituição. Para participar, é necessário ter feito a prova do Enem. O prazo é até o dia 27 de novembro. Para mais informações, no site ifgoiano.edu.br. E o projeto Escola no Legislativo recebeu alunos da Escola Interamérica. O projeto está na sua 25ª edição. A 25ª edição do projeto Escola no Legislativo recebeu os alunos do 8º ano do Colégio Interamérica. O interesse partiu dos professores da instituição, que já conheciam a medida. Professora da disciplina de História, Deise Lucide destacou que a visita possibilita a associação da prática com a teoria desenvolvida em sala de aula. Surgiu uma proposta da gente conhecer realmente o local, a Assembleia, entender sobre a história do Legislativo, como que funciona, certo? Até para motivar os alunos a se interessarem um pouco mais por política, porque eu acho que essa aproximação aqui já vai começar a despertar para isso, porque eu vejo que os meninos são bem desmotivados para a política hoje. Na ocasião, os alunos puderam conhecer a estrutura do Parlamento Goiano e participarem de palestras que abordaram a evolução histórica e a importância do poder legislativo.
Aluna do Colégio Interamérica, Ana Liz Santana acredita que a compreensão do sistema político poderá motivar as futuras gerações a construir um sistema mais eficiente e justo. Como a gente está aqui, a gente está tendo a oportunidade de estar na Assembleia Legislativa, eu acho que a gente pode conhecer mais sobre a política do nosso país, sobre essa crise que a gente está tendo e tudo que a gente está passando no Brasil. E eu acho que se a gente vê todos esses erros que os políticos estão cometendo ou eles cometeram, eu acho que se a gente aprender a fazer de um jeito diferente, aqui mesmo, a gente pode mudar a política do Brasil no futuro. Deputado Carlos Antônio faz palestra em encontro de conselheiros tutelares da região do Vale do São Patrício. Ele é presidente da Comissão da Criança e do Adolescente na Assembleia. Confira agora algumas resoluções do encontro. O anúncio das melhorias para os conselhos tutelares também foi feito pelo deputado Carlos Antônio na tribuna do plenário, durante pronunciamento na sessão desta quinta-feira. Pela manhã, ele esteve na cidade de Ceres e participou de um encontro que reuniu mais de 90 conselheiros de 19 municípios goianos. Fui convidado para falar da questão da estruturação e capacitação dos conselhos tutelares. Conseguimos, junto ao governo do estado, que a gente possa incluir construção de sedes de conselhos tutelares no orçamento do estado para 2018. Dê essa boa notícia a eles. Também dê a boa notícia do acesso facilitado dos conselheiros tutelares ao IPASGO, para o atendimento de saúde, que hoje esse atendimento ele é dificultado, esse acesso, em razão da não boa relação dos conselhos com as prefeituras municipais. O governador está mandando para a Assembleia um projeto de lei em que agrega os conselheiros tutelares no acesso direto também ao IPASGO. E também anunciamos a parceria da Assembleia Legislativa de Goiás, através do nosso presidente Zé Vitti, que acatou uma sugestão nossa de parceria da Assembleia com o Ministério Público e com o Judiciário para a realização de uma capacitação agora a começar até o final do ano. Então, assim, foram boas as notícias aos conselheiros, saíram de lá motivados para o trabalho em razão de que existe um poder em Goiás preocupado com a situação deles, que é o Poder Legislativo e a Assembleia Legislativa através da Comissão da Criança e Adolescente. E daqui a pouquinho aqui no Bom Dia Assembleia você vai ter mais informações sobre a CNH Digital. Fique ligado, nós voltamos já já. A legislação brasileira protege os bens de uma pessoa que não podem ser penhorados e leiloados para pagar dívidas. Ela tem o direito de viver dignamente, mesmo endividada. Os bens indispensáveis para o funcionamento de uma microempresa e empresas de pequeno porte também não podem ser penhorados para saldar a dívida do proprietário. Quebrar, falir ou fechar as portas por falta de equipamentos ou produtos não interessa a ninguém. Com os bens protegidos, as atividades não ficam prejudicadas e a empresa continua em funcionamento para saldar os débitos. Menos burocracia e mais oportunidades. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. CVV, a linha da vida. Assembleia. Informação com credibilidade. E aqui no estúdio do Bom Dia Assembleia, a gente recebe o Assis Peixoto. Ele é diretor de operações do DETRAN. É do interior do estado, já foi prefeito em São Simão por 2 mandatos. É um prazer e satisfação recebê-lo aqui. Muito bom dia.
Bom dia, bom dia a todos os telespectadores que assistem nós aqui na TV Assembleia. Para nós também, lá do Detran, está aqui falando um pouco dos serviços que o Detran pode oferecer a toda a sociedade goiana, também é um prazer da nossa parte. Hoje o nosso tema, diretor, é a CNH Digital, que já está em operação aqui no estado há cerca de um mês, mais ou menos, né? Sim, há aproximadamente 40 dias, né, no início do mês de outubro, Goiás foi o projeto piloto por parte do DENATRAN, do Ministério das Cidades e pelo SERPRO. Por que, que nós fomos escolhidos? Nós fomos escolhidos porque já era um estado que já vinha trabalhando no sistema digital. A nossa CNH ela é digital de ponta a ponta. Não significa que ela é digital só para o usuário. Toda a nossa documentação, desde o início, ela é digital de ponta a ponta. Então, as nossas provas escritas, né, que a gente chamava de provas escritas, elas não são mais provas escritas, já são provas digitais, elas já são feitas nos equipamentos eletrônicos. E uma parceria que o Detran tem com a UEG, que é a UEG que ministra nossas provas. E hoje o cidadão goiano que tem a sua CNH já com o QR Code, ele pode fazer a opção para ter a CNH eletrônica no seu aparelho de celular, até o final do mês de dezembro, até 31 de dezembro, sem nenhum custo para ele. A partir de 2018, terá uma taxa de serviço para que as pessoas possam ter a sua CNH no formato digital. Já está definido o valor dessa taxa? Nós não temos esse valor ainda. Né? Vai depender do custo de registro disso na base nacional, na base de dados do SERPRO. E essa CNH digital, ela vai valer tanto quanto a física? Sim, ela tem a mesma validade. Né? Você vai ter dentro do seu aparelho de celular um documento que o órgão autuador, o agente de trânsito, seja quem for que você for parado e te exigir este documento, ele vai ter um equipamento que é compatível, que é o equipamento dele de fiscalização, vai ter um link chamado Listen, que ele vai fazer a leitura de toda essa documentação, inclusive em tempo real, acompanhando toda a sua pontuação, se a sua carteira já tem 20 pontos, se ela já tem 20 pontos, ela já vai direto para a suspensão, ele vai fazer uma anotação eletronicamente no seu equipamento, né, no equipamento dele que ele está fazendo a fiscalização, e essa CNH vai ser suspensa automaticamente. Ela é segura? Se o celular for roubado? Da mesma forma como você for para cadastrar sua CNH digital, você acessa o mesmo portal e você vai comunicar ao DENATRAN, ao SERPRO, que o seu aparelho foi roubado. Ele vai cancelar automaticamente, ele vai apagar aquelas imagens daquele aparelho e ele vai mandar para o próximo aparelho que você confirmar um número de telefone através de um PIN totalmente seguro. Só você tem aquele PIN, então outra pessoa que porventura roubar o aparelho, ele não vai saber aquela senha. Então só você vai ter aquele PIN de segurança, né, para que você possa baixar essa CNH que você acabou de ter o celular roubado ou perdido por alguma situação. Ela vai vir para o novo aparelho que você cadastrar com o mesmo número ou com outro número. E qualquer motorista pode ter? Qualquer pessoa que renovou sua CNH a partir de maio, ele deve ir ao Detran, ele pode ir ao atendimento do Detran, ele pode ir a um atendimento no interior da Siretran, e ele pode ir também em qualquer atendimento VaptVupt que tem atendimento do Detran. Ele vai cadastrar lá um e-mail que ele usa pessoal, um telefone, o número de telefone o qual ele vai usar para baixar essa CNH eletrônica. Feito isso, ele vai acessar o serviço nacional, né, que é portal, serviço sem o cedilha, .denatran.serpro.gov.br. Lá ele vai no menu cadastrar, aí ele vai cadastrar exatamente o que ele passou no Detran. Então ele vai repetir o e-mail dele e o número de telefone dele. Ele vai receber no e-mail dele, vai receber os dados, consequentemente essa CNH vai ser baixada no aparelho celular dele. Ela está disponível tanto para iOS quanto para Android. Diretor, e para quem tirou essa CNH até o fim de abril, qual é a diferença? Ele vai ter que atualizar ela.
Murilo, ele vai ter que comparecer a um dos atendimentos do Detran também. Se ele tem vontade de ter ela no, nos modos eletrônicos, ele vai ter que atualizar ela, porque ela não contém o QR Code. Então ela não é possível de ser uma CNH digital. E o que, que vai ser essa atualização? Tem alguma tarifa? Para atualizar, tem alguma burocracia? Para atualizar, sim, ele vai pagar uma taxa de emissão de segunda via. E como hoje a CNH ela pode ser renovada em qualquer tempo, de repente falta só um ano para sua CNH ter o prazo de validade, você antecipa essa validade dela. Você já faz o exame médico e você já coloca ela com o QR Code e com mais 5 anos de validade. Então isso não é o problema. Então a pessoa pode, em vez de pagar uma segunda via só para ter ela com o QR Code, ele pode renovar ela, porque hoje o cidadão que tem a sua CNH, ele pode renovar em qualquer tempo. Essas pessoas que têm suas CNHs vencendo, por exemplo, neste mês de novembro, em dezembro, janeiro, a renovação vai ser compulsória para a CNH digital ou nem tanto? Não, na verdade, nós vamos trabalhar com a CNH impressa no papel. O nosso usuário é que vai fazer a opção para a CNH no formato digital. Mas se ele comparecer ao atendimento do Detran e disser que ele quer ela somente no formato digital, ela não vai ser impressa no papel, ele inclusive vai pagar mais barato, porque o Detran não vai ter a despesa daquele papel moeda com toda a segurança e tudo. Então ela vai ser só emitida no equipamento eletrônico dele. Dá para se falar sobre as diferenças de preço aí? Provavelmente isso vai. O custo que o Detran paga para a gráfica na impressão, ele vai ser deduzido do valor. Diretor, tem uma dúvida. Se o guarda parar e não tiver o sinal de internet? O equipamento, ele reserva a última atualização. Então, quando você ligar seu celular, a sua CNH vai estar ali habilitada com a última atualização de internet. E o equipamento listen dele da mesma forma. Vai estar com a última atualização de internet. Então é possível ele conferir com a última atualização de internet. Agora, se porventura o guarda de trânsito vai e para o cidadão e pede a CNH para ele, ele fala, ó, minha CNH ela é digital e está no meu equipamento eletrônico e está sem bateria. Ele vai entender que é igual você ter esquecido sua CNH em casa. Aí eu tenho CNH, mas ela está em casa. Vai depender. E aí? Bom, se ele tiver a cobertura por internet e você tiver um outro documento de papel, vamos supor que você não tem a CNH impressa, você só tem ela no modo digital. Se você tiver um outro documento impresso em papel, por exemplo, a sua identidade, pode ser que ele tenha condições, através do equipamento dele, de chegar na sua CNH, porque ela está registrada nos dados nacional. Mas isso pode ser. Pode ser. Depende da situação. Porque hoje, se você é parado na rua e você diz que você esqueceu a sua CNH, é como você não tivesse. Seu veículo vai ser recolhido. Boa pergunta essa que a Sara fez. Não pode pintar aí um probleminha. E eu estou dizendo probleminha aqui, mas que pode se tornar um problemão, né? Bom, imagine esse smartphone aí com a bateria descarregada. Nós vamos considerar os agentes de trânsito. Nós já fizemos reuniões tanto com a Polícia Rodoviária Federal, quanto com os agentes de trânsito municipais, quanto com os agentes de trânsito estadual, que é a nossa Polícia Rodoviária Estadual, através de um convênio com a GTOP. Eles vão entender que o equipamento sem bateria, você não está portando a sua CNH. É da mesma forma quando você esquece ela física. O cidadão vai ser multado. O cidadão pode ser multado. É um desafio aí também, né? É um desafio. Porque então eu iria lhe perguntar exatamente isso. Se a vantagem é maior para o cidadão ou para a fiscalização? Até em função dessa situação, a vantagem da CNH digital é muito maior para quem está fazendo a fiscalização. Eu acho que ela é importante para os dois lados. É. Eu acho que ela é importante para os dois lados. Hoje é muito comum, às vezes, a pessoa esquecer, às vezes, a carteira, e as pessoas estão muito mais ligadas no celular. Dificilmente alguém esquece o celular, dificilmente. Então, a gente entende que vai ser uma comodidade a mais para a pessoa ter essa CNH dentro do seu aparelho, smartphone ou
no sistema Android ou no sistema iOS, eu acho que é uma vantagem a mais. Agora, lembrando que da sua pergunta, é que também o agente de trânsito vai ter acesso aos dados muito mais rápido, né? Por exemplo, hoje se você passar com a sua CNH e ele não tiver um equipamento para ele fazer uma consulta na internet comum, ele vai te liberar, às vezes que você está com 30, com 40 pontos, com 50 pontos, sua CNH devia ser recolhida e às vezes não é. Ao passo de que na CNH eletrônica, na hora que ele colocar o equipamento com o sistema leasing, esse equipamento equipado, na hora que passar o sistema leasing, ele vai ler e vai sair todos os seus, a sua pontuação, aonde acontecer as suas infrações, e automaticamente ele vai fazer uma anotação de que essa CNH está suspensa. Num futuro, a CNH digital pode vir a ser compulsória ou não? Com certeza. Entendemos que isso poderá acontecer. Ou já é de imediato? Não, isso é para futuro mesmo. Lembrando que quem quiser fazer a sua CNH digital, se não quiser pagar uma tarifa, tem até o final do ano, né? A partir de 2018, a CNH digital, aqui até... o senhor falou lá no início, vai ter uma tarifa, uma taxa, isso, né? Isso. Até o fim do ano de 2017, o Estado de Goiás não vai fazer nenhuma cobrança para as pessoas colocar a sua CNH no sistema CNH eletrônica. Ok. Assis Peixoto, diretor de operações do Detran, muito obrigado pela presença aqui no Bom Dia Goiás. O que eu falei? Vou repetir. Assis Peixoto, diretor de operações do Detran, muito obrigado por essa entrevista aqui no Bom Dia Assembleia. Eu que agradeço, mais uma vez em nome do Detran, em nome do governo de Goiás, de estar levando ao conhecimento da sociedade o que o Detran tem de melhor para que nós podemos cada dia mais melhorar os nossos serviços, que é o anseio de toda a sociedade e de todos os goianos. Muito obrigada pela presença, diretor. Muito obrigado a todos vocês. E hoje é o último dia da Conferência da ONU sobre Mudança do Clima, COP23. O deputado Simeison Silveira, presidente da Comissão de Minas e Energia da Assembleia, comenta o assunto. O uso de bioenergia para reduzir a dependência em relação aos combustíveis fósseis é um dos principais temas discutidos durante a 23ª Conferência do Clima da ONU, que está sendo realizada na Alemanha. O deputado Simeison Silveira comenta que o assunto é uma das pautas mais frequentes do Fórum Permanente de Energia. Nós sabemos que a emissão e a queima de combustíveis fósseis é hoje um dos grandes fatores que causam efeito estufa, a emissão do CO2 e tantos gases nocivos. E quanto menos queimarmos esses combustíveis, mais nós vamos preservar as futuras gerações e vamos evitar o efeito estufa no mundo. Então, o Brasil ele é signatário, ele assina os termos feitos pela COP de diminuição da emissão dos gases de efeito estufa, e um dos principais meios de fazer com que esses índices diminuam é buscar uma matriz energética limpa, que não queime combustíveis fósseis como são as termoelétricas. Então, quando nós falamos da energia renovável, das energias sustentáveis, como é a fotovoltaica, como é a biomassa, nós estamos falando diretamente na preservação do meio ambiente. Nós estamos contribuindo para que esse contrato que o Brasil é signatário possa de fato acontecer. Então, o nosso trabalho aqui é muito nesse sentido também, de fazer uma matriz energética limpa e que não agrida o meio ambiente nem emita gases poluentes que causam efeito estufa. Acontece hoje e amanhã em Itumbiara o 7º Congresso Municipal de Educação. O evento é promovido pela Prefeitura e vai reunir profissionais da rede municipal de ensino. A proposta é tratar sobre o poder da educação na transformação do ser humano. Confira os destaques da CCJ. Um pacote de processos parlamentares foi aprovado durante a reunião da CCJ. Entre os projetos com parecer favorável está o de autoria da delegada Adriana Corsi, que institui a campanha Adote com Amor.
O intuito é estimular a adoção de crianças e adolescentes com deficiência crônica. A adoção de crianças órfãs em nosso país é um grande desafio, porque essas crianças estão em abrigo, em situação de abandono, de carência afetiva, e com certeza estar em uma família faz toda a diferença, ainda mais para aquelas crianças que possuem deficiências ou enfermidades crônicas. E é por isso que esse projeto ele visa sensibilizar as pessoas da importância de adotar também crianças portadoras, né, de enfermidades crônicas, de deficiências, para que elas sejam curadas com amor. E a gente acredita nessa cura, acredita no poder do amor da família, e a gente tem certeza que dessa forma faremos muitas crianças felizes e que com certeza viverão muito melhor. E entre discussão e pedidos de vista, também foi aprovado o projeto que obriga as revendedoras de veículos a disponibilizarem o valor de tributos. Na reunião, foram aprovados quase 40 processos parlamentares com pareceres favoráveis e contrários de seus relatores. Nessa comissão, nós estamos em dia com a nossa pauta. Né? Na comissão mista, que é uma comissão que você faz só extraordinariamente, ela é convocada depois que abre a sessão em plenário, é que aí muitas das vezes falta, né, a presença de deputados. Os deputados vão a plenário, assinam as suas frequências, né, assinala lá a sua frequência, e muitas das vezes vai cuidar de outras coisas. Quando a gente precisa da presença do deputado, justamente para destravar esse processo da comissão mista, às vezes isso não acontece. E veja agora o que de mais importante aconteceu na sessão ordinária. A suspeita de fraude no registro de presença da comissão mista vai ser apurada por uma sindicância que deve ser instaurada nos próximos dias por determinação do presidente da casa, deputado José Witt. Uma sindicância será instaurada para ver o que realmente aconteceu. Pode ter sido problema de equipamento, pode ter sido realmente fraudado. Agora, isso as investigações vão ser apuradas, e aí a gente, obviamente, constatando que houve alguma coisa, será encaminhado ao Conselho de Ética, enfim, os trâmites normais que a Casa, assim, tem pelo seu regimento. Ele também anunciou que os parlamentares deverão registrar presença por meio de biometria em vez de senha, como é feito atualmente. Administrativamente, uma das medidas que eu já estou tomando é que irei chamar na segunda-feira as empresas que prestam serviço a nós. Já vou captar alguns preços no mercado, mas de antemão vamos adotar agora o sistema de biometria, tanto aqui no plenário quanto nas comissões. A questão também deverá ser submetida ao Conselho de Ética. O uso da biometria, penso que é uma atitude interessante, tem que ser rápido, porque nós temos aqui a gravação, nós já sabemos o terminal que saiu a senha, então é de extrema gravidade, né? A mesma coisa de falsificar assinatura, e penso que depois de comprovada essa fraude, nós temos que pedir a cassação do mandato. Durante a apresentação de matérias, o deputado Álvaro Guimarães propôs projeto de resolução que cria a função do vice-líder de governo. Se nós tivéssemos o vice-líder, nós já estávamos bem na frente em relação à aprovação, discussão e aprovação de matéria. Então, nós propusemos agora, através de um projeto de resolução, que essa figura do vice-líder do governo aqui no Estado de Goiás, da Assembleia, seja criada. Mas porque em todos os estados da Federação Brasileira existe essa figura do vice-líder do governo. A exemplo do que acontece na Câmara dos Deputados. Lá me parece que existe dois ou três vice-líderes. O primeiro vice-líder, segundo vice-líder e assim por diante. Então nós achamos interessante, para que haja maior agilidade e rapidez quando o líder não esteja presente. Já o atual líder do governo, o deputado Francisco Oliveira, diz que não vê necessidade de outro interlocutor do Executivo dentro da Assembleia. Olha, eu acho a proposta natural, apesar de eu entender que não há necessidade, tendo em vista que nós exercemos nosso papel aqui com muita tranquilidade. O líder do governo é tão somente um representante do governador na casa
e cada deputado vota em função de ser base aliada, de ser aliado do governador. E o nosso papel aqui é tão somente estar trabalhando para que as matérias e cada parlamentar que tem compromisso com a base aliada, que tem compromisso com o governo, com este programa de governo, possam estar não só aqui presentes, mas também fazendo a sua contrapartida de estar votando as matérias. Durante o pequeno expediente, o deputado Santana Gomes anunciou na tribuna que o requerimento para a abertura da CPI dos combustíveis será apresentado na sessão da próxima terça-feira. O documento já contém 18 assinaturas, número suficiente para iniciar as investigações. Nós vamos trazer para essa CPI o Ministério Público, o PROCON, se necessário a Polícia Federal, para dar um pontapé inicial político para nos posicionar. Consumidores goianos que desejam participar do 33º sorteio da Nota Fiscal Goiana têm até domingo, dia 19, para se cadastrar e concorrer. 151 pessoas serão contempladas com prêmios que variam de R$ 500 a até R$ 200 mil. Para se cadastrar, basta acessar nfgoiana.cefaz.go.gov.br. E confira agora a agenda desta sexta-feira aqui na Assembleia Legislativa. Às 9 horas da manhã acontece o evento A Inserção da População Negra na Sociedade Goiana, na Vila Cultural Cora Coralina. A vila fica na Rua 3, no centro, e o evento é de iniciativa do deputado Carlos Cabral. À 1h30 da tarde será discutido durante a audiência pública a violência nas escolas. Às 2h30, a Escola do Legislativo realiza curso Noções Gerais do Regimento Interno da Assembleia Legislativa. Às 4 horas da tarde, a Escola do Legislativo abre a oficina de Excel Básico. E hoje, dia 17, comemoramos o aniversário de Aparecida do Rio Doce. São 55 anos. E domingo, dia 19, é a vez de Iporá comemorar 69 anos. E o Bom Dia Assembleia de hoje fica por aqui. Tenha uma excelente sexta-feira e um ótimo fim de semana. Um bom dia e um ótimo final de semana. Assembleia. Informação com credibilidade.